A paz do Senhor, irmãos. Irmãos, tô fazendo uma receitinha aqui. Tô fazendo uma receitinha de bolo. Mas só tô fazendo, tô aprendendo. Depois que fica bom, aí eu passo essa receita pra vocês. Tô fazendo. Sabe, irmãos? Tô aprendendo, tô fazendo. E depois que eu assar que fica bom, eu vou mostrar pra vocês e vou passar a receita. Eu tô fazendo por uma receita que eu peguei, ó. Aí eu passo a receita pra vocês. Tô fazendo hoje. Hã? Rapaz!